Boa noite a todos e a todas. Estamos gravando mais uma conversa aqui pelo Mundo Reiniciado, um programa de monitoramento de políticas públicas na área socioambiental. Eu me chamo Gustavo Lagares, sou de Patos, Minas. Estou aqui no, na cidade conversando agora na quinta entrevista com o diretor de meio ambiente, Vinícius de Moraes. Ele que é engenheiro florestal, formado na Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri. É doutor em recuperação de áreas degradadas pela UNB e atualmente diretor de meio ambiente do município de Patos de Minas. Vinícius, muito obrigado por ter topado a conversa aqui. Vai ser um prazer estar te ouvindo nesse momento. Gustavo, obrigado, boa noite a todos. Eu que agradeço aí o papo, espero poder contribuir de alguma forma e fico à disposição para outros momentos junto com vocês. Mas, legal, vamos então para a primeira questão, uma questão mais geral, né? Eu queria te perguntar como que você vê o histórico de atuação do poder público municipal nas áreas verdes como um todo, na educação ambiental, prevenção de incêndios. Como você enxerga esse histórico? Correto. Eu comecei agora, né, estou como diretor de meio ambiente, como o Gustavo mencionou, desde dessa gestão, então desde fevereiro, e a partir de então que eu pude me inteirar mais, visto que eu não tenho tanto tempo no município também, né? Devido aos estudos, eu voltei recentemente para cá e, consequentemente, desenvolvendo atividades mais voltadas a consultorias, a atividades privadas do que em si públicas, né? Então, a partir de agora eu consegui me inteirar mais, participar de conselhos, inclusive agora também como presidente do CODEMA, né, o Conselho Municipal de Defesa do Meio Ambiente, e vejo que nós temos, primeiro, conselhos muito atuantes, né, de pessoas muito engajadas. Isso facilita muita gestão para o município, né? Muitas coisas são definidas, decididas e geridas por esses conselhos que apoiam, o poder público em si. Enquanto poder público, tem-se as políticas, né, políticas voltadas à recuperação de nascentes. Nós temos um programa instituído, se não me engano, desde 2015, que é o programa Pronascentes, que já cuidou aí de três sub-bacias na região. Temos uma parceria com o Corpo de Bombeiro, que agora, coincidentemente, teve uma troca também no comando, e junto com essa nova gestão municipal, nós estamos desempenhando o trabalho de combate e prevenção juntos. Então, esse primeiro ano foi mais um levantamento mesmo para saber quais as áreas mais quentes, os focos maiores de incêndios, para tanto fazer já esse controle, esse combate nesse momento, e também prevenir ou talvez planejar os próximos anos para que nós soframos menos aí com a quantidade de incêndios que são recorrentes. Em questão da educação ambiental, né, o outro ponto perguntado. Hoje, basicamente, no município, a educação ambiental é desenvolvida dentro das escolas, né? O que fica comprometido nessa época de pandemia, visto a dificuldade, principalmente de escolas estaduais, de terem suas aulas dentro de uma certa normalidade. Particularmente, acho que a questão da educação ambiental, ela ganha muita força nos conselhos, né? Nas atividades pontuais, mas elas teriam que ser atividades de fato contínuas para que nós tenhamos aí mais força, né? Porque trabalhar a educação ambiental dentro das escolas, com crianças, acaba sendo um movimento muito fácil, porque isso ele já vem dentro da formação deles, né? Mas essa educação a gente tem que lembrar que ela tem que ser continuada, para adultos, né? E pessoas fora do ambiente escolar. Então, nesse sentido, a gente conta muito com o apoio de empresas privadas que desenvolvem, mesmo que momentaneamente, algumas ações, né, junto com a comunidade. Bacana. Você já até entrou um pouco, mas seguindo para a segunda questão, nesse tempo, né, você mesmo falou que entrou esse ano, né, vocês ainda estão iniciando o trabalho, de certa forma, também por causa da pandemia, né, até conversando com o promotor, a dificuldade que foi de atuar em outras frentes, né, nesse período em que a saúde ficou tão no foco. Mas, né, nesse meio tempo, como que a prefeitura está atuando e pretende atuar para defender o direito difuso da conservação das áreas de mata, né, de parques, enfim, e também na educação ambiental, regularização fundiária, nessas questões. De fato, nós pegamos um momento tenso em relação à pandemia. Então, pode-se dizer que os 2, 3 primeiros meses ali de gestão foi totalmente voltado à saúde, né? Não tinha espaço,
e nem por que outras áreas estarem ali, mas com o tempo o próprio prefeito foi falando, eu não fui eleito um prefeito para Covid, então eu tenho que tocar os outros projetos, né? E junto a isso a gente começou a ganhar, ou talvez ter o nosso espaço, né? O nosso espaço de fala. E nesse sentido, essas articulações também começaram a surgir, né? E por exemplo, voltado à educação ambiental, com também a redução da um pouco dos casos de pandemia, nós conseguimos abrir o Parque Municipal do Mocambo. Então, tão logo nós abrimos aquele espaço, nós começamos a trazer grupos, mesmo que pequenos, de crianças, para voltar a ocupar o espaço. Primeiro que era importante para a gente ter essa sensação de voltar à vida normal, e também, segundo, para fazer, de fato, as atividades de educação ambiental que são voltadas às escolas. E assim continuamos. Depois fizemos a Semana do Meio Ambiente, né, coincidiu aí basicamente com essa flexibilização de surgir a Semana do Meio Ambiente, que foi feita ainda virtual, mas com o engajamento tanto do poder público, quanto dos conselhos, quanto também das iniciativas privadas. E tentamos retomar, né, de certa forma, aí, a normalidade, se é que podemos falar dessa forma. Em relação à questão de preservação, a gestão atual fez um compromisso em campanha de cuidar, né, de algumas áreas verdes, inclusive a Mata do Catingueiro, que eu sei que vai ser, né, o tema aí posterior. Basicamente, então, desde aí, a gente abriu a conversa, né, primeiro para os conselhos ambientais, para saber qual era a ideia deles para aquela área, e juntamos essas ideias, essas propostas, e tentamos formatar isso junto com o prefeito. Então, a partir de junho, se não me engano, né, nós traçamos planos de ações que estão sendo cumpridos agora durante o ano, para que, de fato, no próximo, né, início do próximo ano, nós conseguimos, de fato, fazer cumprir esses planos de ações em busca de um meio ambiente com a maior qualidade. Bacana. E entrando na política que é o foco, né, do meu monitoramento, quais são os planos e ações previstas pela prefeitura para o Parque da Mata do Catingueiro no curto e no médio prazo, assim, né? Que talvez tenham essas diferenças. Então, a mata sempre foi alvo de incêndio, né? E isso incomoda, sempre incomodou muita população, que de fato se incomoda pelo visual, né, que é gerado. Os problemas de incêndios, a gente sabe quanto eles são, quanto eles nos afetam, tanto na saúde quanto nas questões ambientais mesmo, né? O pessoal vê uma área um dia ali verde, no outro ela está totalmente queimada, isso impacta diretamente. Então, a principal ideia, né, o principal objetivo é tornar aquela área, né, a Mata do Catingueiro, de fato um parque. E nesse sentido, muitas pessoas têm um entendimento de parque, às vezes um pouco diferente. Né, tem pessoas que vê o parque como uma área mais habitável, talvez como o Parque do Mocambo, né, e tem outras pessoas que já vê como uma área mais de conservação, uma área mais natural. Então, a Mata do Catingueiro hoje ela tem dois fragmentos. E aí nós tomamos, né, dentre várias ideias, opções e escutas, nós tomamos um caminho de deixar um fragmento mais preservado e outro fragmento mais próximo ao público, né, com estrutura, com pista de caminhada, algo mais de lazer, vamos dizer assim, né, de proporcionar lazer ao pessoal. E nesse sentido, desenvolvemos agora, no mês de setembro, o projeto, né, o projeto arquitetônico para o fragmento, né, conhecido como, ali ao lado do Sagarana, né, que é um bar aqui de Patos, e para aquela área, ela vai ser uma área de visitação, com pista de caminhada, com atrativos para crianças, né, desenvolver esportes, enfim, algo mais cultural e também mais próximo à população. As expectativas, o projeto já está finalizado, a planilha orçamentária também está finalizada. Nós temos um recurso hoje no valor de aproximadamente R$430 mil destinados a essa área, que veio do fundo de mineração. Então, esse dinheiro já vai ser tão logo, né, aplicado naquele local.
dividimos em etapas, porque foi a forma de conseguirmos executar de fato, né, implementar de fato o parque. Então, o parque está dividido em 4 etapas, ou 5, se não me engano, e a expectativa é que no início do ano que vem, já em fevereiro, comece a primeira etapa, que é o cercamento da área, né? Hoje a área é cercada, mas seria melhorado, a execução de uma pista de caminhada e a execução de uma entrada, de uma guarita com estrutura de banheiro, lavabo, esses detalhes. Em relação ao parque ainda, existe uma discussão, né, a respeito da forma jurídica dele. E a gente sabe que ele, até hoje, não foi, de fato, implementado na prática, né? Como você vê a modificação dessa categoria de parque para PP? Você acha que existe uma que seja melhor para a restauração da mata como um todo? Está em discussão? Essa questão ela é polêmica porque ela vem de um histórico, né? Ela não é algo pontual. Primeiro, nós temos problemas de invasão naquele local. E quase em todos os parques, né? Não deveria ser natural, mas acaba sendo algo recorrente em quase todos os locais. E para se tornar aquele parque regimentado pelo SNUC, né, pelo Sistema de Unidade de Conservação, Sistema Nacional de Unidade de Conservação, uma das primeiras coisas a se fazer é tomar essas áreas de volta, né? A prefeitura integrar essas áreas à parte dela, né? E nesse sentido tem uma questão jurídica muito grande. Então, a gente precisa do envolvimento, sim, do poder público para isso. Poder público do poder judiciário, né, na hora de fazer essas mudanças. Em relação à nomenclatura, o parque nos dá um pouco mais de segurança em relação à preservação e proteção daquele espaço, e bem como também a ocupação dele, né, pela população. Então, assim, é divergente as ideias, são divergentes as ideias, mas eu acredito que, ainda assim, o parque, ele preserva um pouco mais, o nome, né, dá um pouco mais de força a essa preservação. Por outro lado, a ideia que até o promotor tem, né, o promotor Dr. José Carlos, que é de transformar aquilo numa área de proteção ou de preservação, é válida pelo seguinte sentido. O município não tem braço, né, e dinheiro suficiente para cumprir todas as exigências que um parque, né, visto pelo SNUC, que é o Sistema Nacional, tem que cumprir, inclusive o plano de manejo, né, que já deveria ter sido feito, e são estudos, né, que demandam aí um certo arcabouço financeiro. Então, deixar de ser parque, né, mudar a nomenclatura e fazer uma área de proteção, é uma alternativa economicamente viável que a gente não sabe onde pode dar no sentido de proteção, né? Mas que seria, sim, ocupada, que seria, sim, mais fácil para o município manter, tocar. Mas estamos aí nessa divergência, né? Do que seria o mais prático e imediato, ou talvez do que seria mais complicado e talvez mais efetivo. Certo. Entrando em outras questões difíceis, né? Tem algumas. Como você vê a questão das invasões do parque, né? Porque você pensa que as pessoas que construíram ali deveriam sair ou poderiam também pagar uma indenização pela área tomada? Tem alguma discussão nesse sentido já hoje em relação a isso? Essa questão fundiária, ela vem muito somado assim com meio ambiente, planejamento e questões judiciais mesmo, né, do poder público. Eu não sei se existe uma ferramenta possível de falar assim, olha, você invadiu 30 metros quadrados, então parque vale tanto, você vai pagar referente a esses 30 metros. Eu não sei se existe uma ferramenta jurídica para isso. Ao mesmo tempo, se existisse, eu não sei o quanto seria efetivo essa cobrança. Pelo seguinte, querendo ou não, fazer isso, você chancela aquele ato que todo mundo sabe que foi feito de forma errada. Então, hoje, lá nós temos grandes invasões, né, pessoas que estenderam seus quintais, com certeza fizeram infraestruturas que eles julgam boas ou suficientes para eles,
e fazerem eles pagarem por isso, eu não sei, de fato, se juridicamente é possível e se a gente estaria cumprindo aí com o fato do ganho ou da perda ambiental, né? Eu acredito mais no seguinte sentido, de talvez aí, não sei se a palavra é essa, mas da punição, né, por essa invasão, e o poder público, embora muito difícil de se resolver, né, ficariam com essas áreas, transformariam essas áreas aí em praças, em, sei lá, né, estruturas para uso do próprio parque. Uhum. Inclusive, tem uma área ali dentro que foi contemplada dessa forma no projeto. Né? Nós imaginamos que essa área vai ser, sim, devolvida ao município, e ela é uma área de pomar, que pode ser totalmente integrada ao parque e os usuários do parque usar, né, dessa área como um todo. Não sabia, legal. E outra das difíceis, né? Como lidar com as invasões de pessoas que utilizam o parque para alimentar o gado também? Que foi, eu até não sabia que isso acontecia, fiquei sabendo. Na realidade, na Mata do Catingueiro, nós não temos invasão de animais. Mas existem diversas outras áreas que sim. Uhum. Né? Inclusive, bastante áreas verdes aqui no município. Existe uma lei criada pela Vigilância Sanitária que não se pode criar animais de grande porte dentro do município. Então, né, já está errado. Em áreas de parque, proteção ambiental, mais errado ainda, né? Porque não foram feitas para isso. O que ocorre é que essas pessoas dominam esse espaço, né, colocam seus currais e colocam seus animais ali dentro e geralmente vão somente ali para alimentar aquele animal. Então, não se tem muito contato com essa pessoa, né? É claro que se você fizer um esforço, você acaba descobrindo também quem são. De todo modo, deveria ser evitado. E sempre que possível, né, Mas aí entra numa questão de fiscalização, né, que nós temos uma defasagem de fiscalização no município. E outra, o que fazer com esse animal, né, recolhido. Hoje a lei prevê que eles sejam destinados à zoonose, mas a zoonose também tem um espaço limitado. Uhum. Então, assim, mas não por isso as ações não são feitas. Né? Recentemente, na Lagoa da Ceasa, havia um curral, um cercamento lá, isso foi destruído, tanto que agora fizemos o plantio lá, né? O Gustavo até participou. No Córrego do Limoeiro, recentemente, também teve uma denúncia de um animal morto. Então, né, foi retirado e aquele curral é desfeito. Então, assim, à medida do possível, isso não é permitido. Mas as pessoas, por não serem também punidas, tão veementemente punidas, elas retornam e estabelecem ali novamente. Então, é uma ação de fiscalização e, de novo, não pode ser uma fiscalização eventual. Né, tem que ser algo constante até aquela um dos lados cansar. E esse lado que cansar não pode ser jamais, né, o poder público. Perfeito. Encaminhando já para a última questão, e se você puder ligá-la um pouco com os planos do parque também, né, que você já comentou aqui, como você enxerga a participação da sociedade civil, né, na revitalização, no cuidado, na estruturação do parque, né, porque existem pessoas sempre que estão querendo de alguma forma contribuir, né? Tem a ODS aqui em Patos também, que é bastante atuante, né? Então, como você vê essa participação mesmo da população? Bom, eu acho que não é novidade para ninguém que locais que são mais habitados, né, eles, por si só, já ganham anos frente a outros que são abandonados. Né? O abandono traz mais abandono que traz mais problemas. Então, assim, envolver a população sempre é o primeiro foco, é uma forma de conservar. Tanto foi assim que nós decidimos por fazer na Mata do Catingueiro, na parte de baixo, que é uma parte envolvida por bairros, por um bairro e por população, trazer para dentro, né, trazer eles conosco dentro dessa empreitada. Nesse sentido, na Semana do Meio Ambiente, foi discutido algumas ações do que as pessoas gostariam para aquele parque. Né? Acaba que essas discussões sempre acabam um pouco mais envolvendo os conselhos, né? Que são pessoas que estão mais engajadas em maior parte do tempo e envolvidas.
Mas a gente acredita que, devido à diversidade de conselhos que nós temos, esses conselhos, sim, representam também a população, né? Então, foram definidos os objetivos e as metas, né, daquele local em específico agora da Mata do Catingueiro, e todas as ações feitas lá dentro envolvem as populações, né? Então, agora vai ser feito, no próximo dia 20 de outubro, um plantio com a escola Caíque. Então, vai trazer os alunos da escola para fazer esse plantio. A população em torno vê, quando no início do ano nós fizemos um plantio inicial, já um pouco até no final da chuva, por isso não tantas mudas foram destinadas naquele momento. Quando começamos a abrir as covas, ou os berços, né, como o pessoal costuma falar, a população chega e no outro dia já estava plantado, nem era com mudas que nós iríamos plantar, né? Então, eles ocupam esses espaços e isso são importantes. Por outro lado, a população sempre reclama, né, que aquela área é vazia, que aquela área é sem vida, e também muitos ajudam a tornar aquela área dessa forma, né? Esse ano nós vimos, inclusive na Mata do Catingueiro, um popular colocando fogo na mata, né? Não sei se tinha alguma intenção ou era, né, um ato isolado, mas também, posteriormente à limpeza que nós fizemos em março, a chegada de vários entulhos e lixo, né? Então, assim, tem as pessoas que contribuem, lógico, que são a maioria e são essas que nós queremos do nosso lado, e tem as pessoas que reclamam, mas também acabam, de fato, né, atrapalhando. Então, envolver essa comunidade ao entorno é importante porque eles são os maiores fiscalizadores, né? Eles estão ali todo dia. Depois que nós fizemos esse trabalho que eu comentei, eu acho que na primeira pergunta com o Corpo de Bombeiros, nós deixamos os nossos celulares com as pessoas ali ao entorno. E eles eram as primeiras pessoas a nos ligar quando acontecia qualquer coisa de errado na mata, né? E talvez por isso, não posso afirmar com 100% de certeza, mas talvez por isso as ações foram tão prontamente combatidas. E nós, perto de outros anos, não que ainda os riscos tenham acabado, mas perto de outros anos nós tivemos menos focos de incêndios, e os incêndios foram menos danosos. Uhum. Né? Então tem que engajar. E a população é o nosso maior fiscalizador, né? e apoiador. Porque, querendo ou não, são feitas essas áreas destinadas a eles que vão usar. Então, eles também que devem nos ajudar a fiscalizar e eles que devem também nos ajudar a fazer as manutenções. Legal. Então, se alguém quiser ajudar de alguma forma, plantar muda, tem muito trabalho para fazer. Então. Tem muito trabalho, inclusive, não é mais dos parques, né, mas se tratando de áreas verdes, recentemente o município lançou um programa chamado Viva Patos, que é um programa de adoções de praças e áreas verdes. Então você pode ser o dono, né, o adotante aí da sua praça e fazer seus plantios, contribuir para um meio ambiente mais saudável e deixar a cidade mais bonita, né, que eu acho que é o que todo mundo quer. Ninguém quer morar numa cidade, né, cheia de lixo, cheia de entulho e com os problemas ambientais todos escancarados. Então, a participação da população é grandiosa e é o que nós pretendemos, né? Fazer um engajamento total para que a nossa cidade saia ganhando. Legal. Vou procurar esse programa. Né? Pode procurar. É vivapatos.com.br. A gente já tem até um site, já tem a forma de adotar. Isso é bastante legal. Vou procurar, sim. Vinícius, muito obrigado. Foi excelente ouvir aqui. Mais uma vez, a gente tinha conversado antes também. Agradeço pelo seu tempo, dedicação e espero que a gente consiga continuar caminhando e trabalhando junto no que der. Valeu mesmo. Eu que agradeço, né? Me coloco novamente aí à disposição de vocês e fico feliz de agora, né, nesse cargo, estar podendo ter contato com pessoas também engajadas, né? Pessoas que antes a gente não sabia onde estava, sabia que existiam as entidades, mas agora, de fato, conhecendo o rosto, né? A gente consegue fazer um trabalho muito mais bacana do que somente conhecendo aquela sigla, né? A sigla é totalmente importante, mas as pessoas que estão por trás da sigla é que fazem o movimento acontecer. Me agradeço aí também, o Gustavo, né, o seu convite, e, como eu disse, fico à disposição enquanto técnico e enquanto também pessoal lá da prefeitura,
estamos sempre abertos a boas ideias e boas práticas. Perfeito. Muito obrigado, então. Uma boa noite. Agradeço. Boa noite. Falou.